Olá pessoal, sou o Bruno Jimenez e estou muito contente de encontrar você aqui nesse espaço, o qual eu espero que lhe ajude, lhe traga proveito, porque é o que nós vamos falar aqui é muito objetivo. E olha só que interessante, né? eu estava me preparando para responder um e-mail, daqui a pouco eu recebo um outro e-mail, então eram dois e-mails falando sobre o mesmo assunto. Qual é o tema? Proteção energética de um ambiente. Bom, quando o assunto é proteção energética de um ambiente, é bem interessante, é bem importante ficar claro que são muitos aspectos envolvidos. Uma coisa que eu aprendi ao longo da minha vida como terapeuta, como professor, que o ambiente é um reflexo energético das pessoas que ali vivem. Então, o ambiente cristaliza nas suas paredes, nos seus móveis, o que você pensa e sente sobre a vida. Contudo, existem sim algumas técnicas que podem ajudar a melhorar a energia do nosso ambiente. E essas técnicas devem e precisam ser propagadas. Uma boa oração no lar um bom trabalho energético através de várias técnicas que você possa ter, até a organização dos objetos no lar. São muitas e muitas dicas que nós podemos trazer para isso e se você quiser aprofundar, nós mesmo temos um material muito bacana para oferecer para você. Mas dentro desse contexto, hoje eu quero dar uma dica objetiva. E essa dica objetiva é de como fazer uma proteção, uma proteção mais específica por alguns dias na sua casa, como fazer também um trabalho de energização e fazer com que esse trabalho seja eficiente. Eu me lembro muito bem que quando eu comecei a tra trabalhar, atender em consultório, isso há 10 anos atrás, tinha uma prática que a gente ensinava muito para os consultantes e que ela sempre trouxeram resultados muito positivos. Ela consiste basicamente em você pegar uma foto tirada da sua casa, o mais recente possível, e essa foto deve ser colocada dentro de um livro sagrado, um evangelho, uma bíblia, um Torá, um Alcorão, um Bhagavad Gita, qualquer livro que traga a essência da espiritualidade, uma literatura sagrada. E você usa ela, põe essa foto com o livro aberto. E daí você coloca entre uma das folhas, com o livro aberto, uma foto do seu lar, do ambiente que você quer trabalhar. E todos os dias você faz uma pequena oração com aquele livro sagrado, pode ser um salmo, pode ser uma passagem daquele livro emanando uma vibração para o seu lar, para aquele lugar que você quer energizar para a sua casa. E aí todos os dias você vai de novo naquela Bíblia, naquele livro sagrado, vira uma folha e troca a foto de lugar. E você faz isso por vários dias. Funciona muito bem. Inclusive você pode fazer essa técnica, por exemplo, para energizar uma meta, uma ideia, uma, uma audiência na justiça, uma entrevista de emprego, uma situação que você vai viver e que você quer mandar energia para lá. Mas hoje eu quero dar uma dica para você que é uma dica que você pode usar de uma forma mais profunda, mais objetiva também, e que faz resultados é, mais interessantes. Ah, uma coisa que é importante dizer: se você acessar lá o nosso site www.luzdaserra.com.br, entra na enciclopédia na parte de áudios e você vai ver na parte de magias e simpatias eu falei exatamente sobre essa técnica de proteção de um ambiente usando a Bíblia ou algum livro sagrado. Mas hoje nós vamos falar de uma técnica que envolve a fitoenergética, a energia das plantas no equilíbrio da alma. Uma técnica que foi desenvolvida há bastante tempo atrás. Eu tenho um livro sobre ela. Este livro já está aí na sua sexta edição, um livro de quase nove anos de trabalho. E eu quero pegar algumas técnicas que a gente ensina nessa técnica para mostrar para você como é que você pode fazer uma proteção utilizando a energia das plantas. Mas precisa ter atenção a alguns elementos aí, agora funciona muito bem. Vamos lá então? Olha, tenho certeza que você vai gostar bastante, porque funciona, hein? Funciona mesmo. E essa técnica, ela consiste no que nós chamamos de magia. Então vamos desmistificar a magia? É, esse web seminário não é para falar sobre magia, mas é importante você entender que quando nós falamos de magia, nós temos três temas em questão. O foco mental, pensar e se concentrar naquilo. A concentração e a intenção. O foco é a direção, a concentração é a sustentação dessa direção, e a intenção é o conjunto de pensamentos, emoções e sentimentos que você tem. Em outras palavras, o seu padrão moral. Então, aqui tem um triângulo mostrando que para magia você precisa concentrar tudo isso: foco mental, concentração e intenção. Então, quando você for fazer qualquer prática de proteção, se você não concentrar um desses focos, você não realiza a magia como ela deve ser. Se você for fazer uma oração para alguém, se você não colocar esses três focos numa direção correta, você também não tem o objetivo que uma magia tem que ter. Agora, é importante você entender que quando você faz magia e a sua intenção, o seu padrão moral é negativo, você faz magia negra. E quando você tem um padrão moral elevado, você faz magia branca. Então, o que determina se a é magia de luz ou não é é o seu padrão moral, suas intenções. tá certo? É impre impressionante isso, mas a gente precisa ficar ligado. Bom, aqui nós temos um tripé que diz que a mesa da magia ela é protegida por intenção, foco mental e concentração. Aqui o slide ele distorceu um pouco, alguma coisa aconteceu. Mas, ao conhecer e dominar esses três principais elementos. O mago estará apto para produzir grandes ganhos pessoais e coletivos no sentido da cura, da elevação moral e do aumento da consciência. Este tema magia em si a gente ensina em outros cursos. É, nós precisamos hoje dar um, uma base para você entender que quando você faz qualquer trabalho de proteção, quando você faz qualquer coisa desse tipo, você só conseguirá bons resultados se você unir uma boa intenção, um foco mental que é ficar prestando atenção naquele ponto e uma concentração que é sustentação do foco mental. Se você não unir esses três efeitos você não terá um bom resultado de magia. Bom, e aí nós temos a magia divina, que é ela é a união de todos esses elementos mais o padrão moral elevado. E a magia negra é a união desses elementos mais o egoísmo, o negativismo, a maledicência. Então tome muito cuidado que quando você for fazer uma oração, quando você for fazer uma prática como essa, tem que estar com o coração limpo, com a alma leve. Vamos adiante. E aí. Nós temos então a estrela dos iniciados, o pentagrama. Pentagrama cinco pontas, e ele fala da formação do universo, ele fala da, dos elementos da Terra, ele fala da bênção de Deus que construiu tudo que temos aqui. A estrela dos iniciados ela aparece em espíritos de elevado quilate espiritual, porque manifesta que eles têm domínio sobre os quatro elementos. Obviamente que o quinto elemento é o éter, é o imanifestável, é a causa de tudo. Então, esse ser domina os quatro elementos. E aí, a partir disso, ele é um iniciado, porque é alguém que conhece os quatro elementos, mas não só esse elemento material, como a gente ouve por aqui, mas ele entende da utilização espiritual, do crescimento humano, das propriedades espirituais de cada elemento. Vai muito mais além. Da nossa compreensão. Então, o exercício que nós vamos propor aqui, a técnica que eu quero propor para você, é uma técnica muito bacana baseada no uso do pentagrama ou a estrela dos iniciados. Essa estrela, ela tem então uma relação, uma cartografia, um significado. Ela fala do elemento fogo, aqui à direita na base inferior, do elemento terra à esquerda na base inferior, do elemento ar. À esquerda, na base superior, do elemento água, à direita, superior. E em cima, o espírito éter, é a presença divina. Podemos chamar que Deus surge na terra e manifesta os quatro elementos. E aí nós vamos trabalhar com ele. E aqui nós temos uma imagem que mostra um espírito de luz se manifestando numa sessão de trabalho espiritual. E esse espírito de luz tem o que na testa dele aqui? É um símbolo, manifestando que esse espírito realmente é um ser iniciado. E aqui nós temos outras variações do pentagrama, apenas mais ilustradas para você ter uma ideia melhor. Então, aqui um pentagrama básico e simples. Você pode baixar este pentagrama básico e simples da internet, digita aí pentagrama, e a minha sugestão é que você faça uma impressão numa folha comum A4, e esse pentagrama sem frescura, não use os pentagramas ali que nós tínhamos anteriormente, cheios de detalhes, quanto mais simples e quanto mais contrastado no branco e preto, no azul e branco, azul escuro e branco, melhor. Então não faça muitas firulas no símbolo que você vai trabalhar para esta prática. E aí, o que, que nós precisamos para essa prática? Uma mesinha limpa, uma mesa sem nada. E percebam o gráfico do pentagrama que você imprimiu, pode ser uma folha, uma folha em branco, impressa apenas com gráfico, esse gráfico está em cima da mesinha, tá percebendo aqui? Então, vamos ampliar aqui para você ver. Aqui está a mesa e o pentagrama está localizado aqui, ok? Continuando então. Bom, aí. Nós temos uma importância aí, um cuidado a ser tomado. Quando você orientar a sua mesa, o seu trabalho, a ponta que refere-se ao éter, ao espírito, precisa estar alinhada à direção norte. Então você procure uma bússola, procure se orientar, porque você precisa de uma ponta orientada para a direção norte. Vai uma dica, às vezes você não precisa comprar uma bússola não. Hoje em dia os celulares mais modernos, muitos deles já têm uma bússola, OK? E aqui a linha para o, a direção norte, a ponta, o éter o espírito tem que estar apontado para a direção norte para que você consiga fazer esse trabalho, isso é muito importante, isso é muito importante. Então olha, eu digo a você o seguinte, as pessoas dizem que é, isso aqui é muito importante, tenha atenção a isso, isso não é brincadeira, a linha aponta para a direção norte. Porque se você errar, aí você pode gerar um desequilíbrio no gráfico, tá certo? Muita atenção aí porque faz diferença, as pessoas ficam distraídas e acham que não tem nada a ver, mas tem muita importância assim. E aí, o que nós vamos fazer? Ah, agora sim, nós vamos posicionar plantas específicas. O objetivo desse vídeo não é eu explicar para você o que cada uma das plantas faz, porque nós escolhemos aqui. Porque assim você, mesmo sem conhecer profundamente a fitoenergética, pode fazer essa prática para proteger a energia do seu ambiente e a energia da sua casa. Esta combinação de plantas vai trabalhar basicamente energização, bons relacionamentos, equilíbrio energético, proteção espiritual, limpeza energética. Okay? E aí, o que nós vamos ter neste trabalho? Na base do pentagrama, você vai pegar um pequeno punhadinho de ervas que pode ser folhas secas, podem ser folhas verdes, mas é um pequeno punhadinho e vai colocar em cada uma das pontas, você vai colocar uma quantidadezinha pequena de erva. Então aqui tu vai colocar um pouquinho. Deixa eu mudar a cor aqui para você enxergar melhor. Aqui você vai colocar um pouquinho de erva. Aqui você vai colocar um pouquinho de erva, aqui também. Aqui também. Dá para entender isso? Beleza. Então, a primeira coisa que você tem que fazer é colocar essas plantas nos pontos específicos. E agora sim. Então, uma vez que você colocar na ponta inferior à esquerda, você vai colocar pariparoba. Aqui eu coloquei uma folha inteira, mas você não vai encontrar no mercado, farmácia de manipulação, ela em é folha inteira, vai encontrar picadinho. Um pequeno punhadinho de pariparoba nesta ponta. Subindo, à esquerda, um pequeno punhadinho de alfazema aqui. Lá em cima, no ponto éter, um pequeno punhadinho de canela. À direita, em cima, um pequeno punhadinho de folhas de laranjeira. E abaixo, um pequeno punhadinho de boldo do chile. Vamos explicar, a pariparoba trabalha alinhamento de primeiro chakra, equilíbrio, harmonia, trabalha o excesso de energia yang, o excesso de tensão, ela equilibra isso, ela diminui isso. A alfazema, ela tem muitas funções, entre elas vai equilibrar a comunicação, vai trazer uma potencialidade em alguns aspectos que são muito importantes em casa, por exemplo, lidar bem com o estresse, mesmo em situações de estresse, conseguir fazer as coisas do jeito que tem que ser feito. Canela, ela faz muitas coisas, mas neste caso aqui é proteção espiritual. E uma proteção espiritual contra invasões noturnas também. No caso, a laranjeira trabalha equilíbrio nos relacionamentos, com um poder incrível de trazer é, pureza nos relacionamentos, é, docilidade nos relacionamentos aquela coisa de ser amável, de ser afável, de ter aquele relacionamento do mais saudável possível. E Boldo do Chile, entre tantos aspectos que ele trabalha. Limpeza de aspectos densos. Boldochilha é limpeza energética. Deu para ter uma noção? Então você vai pegar as plantas secas ou desidratadas, tanto faz a parte da planta, e vai colocar nas pontinhas do seu pentagrama. Feito isso, vamos adiante? O que, que acontece então? Você vai pegar e colocar a foto da sua casa no centro do pentagrama. Estão vendo aqui? Olha aí. Nós temos a foto. Deixa eu aumentar aqui mais um pouquinho. A foto aqui. Deixa eu marcar para você enxergar melhor. Então, com essa foto aqui, ó. Não tenho como ampliar mais, mas eu acho que já vai dar para você ver, né? Com essa foto aí, nós conseguimos magnetizar a vibração do celular. É importante tirar a foto porque a foto guarda a energia, ela magnetiza, ela é um testemunho, ok? Então é muito importante você colocar a foto ali no centro. E uma vez que você colocar a foto, você precisa ter certeza que essa foto também não é uma foto tão velha assim, certo? Olha, toma cuidado, não coloque uma foto de 1900 e antigamente. Uma foto mais recente possível da sua casa, você precisa tirar uma foto, Hoje em dia, todo mundo tem máquina digital, celular, tira uma foto, imprime num papel comum, não precisa uma foto especial, mas é um testemunho da sua casa e põe ali no centro aquela foto. Feito isso, vamos para o próximo passo. Nós precisamos ativar o verde-prata. Quando nós falamos de fitoenergética, nós estamos na sintonia do verde-prata. E o que é essa energia do verde-prata? Eu vou tentar explicar para você dessa maneira. O verde e prata é o seguinte: é uma vibração, é um fluxo, é uma energia que nos abençoa, que nos ampara, nos protege e ela tem uma passagem nesta parte do país. É um facho de luz extrafísico, é um tipo de energia que ajuda e amplia a consciência de todo mundo que está ligado ao reino vegetal, todo mundo que gosta de trabalhar com as plantas, pode e deve entrar em sintonia com esse facho de luz extrafísica. Tá certo? Então, quando você está trabalhando com planta, você precisa e deve se beneficiar da energia verde e prata. Verde e prata. Verde e prata. Por que isso? Porque quando você fizer a visualização, mentaliza que do seu coração, na direção daquela mandala, do seu coração sai um facho de luz verde. E da sua mente sai um facho de luz prata. Simplesmente assim. E finja acredite imagina sinta perceba como você quiser dizer acredita que está vibrando ali a luz verde e prata pulsando um pouco um, um pouco outro um pouco um, um pouco outro verde e prata quando você sentir quando você sentir que a energia está pulsando automaticamente deixa eu voltar lá para o último slide quando você perceber que a energia está pulsando automaticamente aí o que, que você faz você, Solta e deixa ali. Então flui o verde e o prata neste ponto. E sente, acredita, percebe, imagina que essa luz verde e prata pulsa aqui nesse centro. Depois que você posicionou já a zero, fez tudo direitinho, faz o verde e prata. Uma vez que você percebeu que está tudo certo, faz uma pequena oração e agradece. Normalmente esse exercício demora 30 segundos, 20 segundos, para você conseguir entrar nessa sintonização mas faz isso de mente tranquila, de mente leve, tá certo? Daí tá ativado a sua proteção do lar. Vamos a alguns detalhes. Depois de cada ativação, deixe três dias sem mexer na mesa e na foto. Ó, isso daí é importante. Esse negócio é muito importante mesmo, porque olha só, o que que acontece? Deixa eu arrumar aqui. Yeah. Então vamos lá, algumas informações importantes sobre essa prática. Depois de cada ativação, deixe três dias sem mexer na mesa e na foto. Então vamos lá. Se você fez a ativação, se você tava lá na sua ativação, não mexe depois que você fez. Montou as ervas, deixou a foto três dias, ela vale a energização. Mas se for alguém limpar, alguém mexer, perdeu a vibração, perdeu a ativação, certo? Ative periodicamente a cada três dias. Então isso quer dizer o quê? Que você pode ativar hoje e ficar três dias sem ativar de novo, que está valendo, tem energia. Mesmo que as plantas fiquem feinhas, fiquem murchas, você não precisa trocar as plantas. Pode deixar lá por 14 dias, 21 dias, aí você aguenta tranquilo. Então, de três em três dias você renova. E ninguém pode tocar além de quem fez. Então, se foi você que ativou esta mandala, se foi você que ativou essa proteção, ninguém mais pode tocar a não ser você. Funciona. Faz toda a diferença. Eu espero que você tenha gostado. Se você quiser alguma dica, alguma sugestão sobre o tema, fica aí então a nossa sugestão do curso, o curso online Fitoenergética: A Energia das Plantas no Equilíbrio da Alma. Tem também o livro Fitoenergética: A Energia das Plantas no Equilíbrio da Alma. E aproveite para acessar o nosso canal de áudios no portal Luz da Serra. Você encontrará vários conteúdos sobre fitoenergética, além de outros artigos também. Um grande abraço, até a próxima!